Ô oh, coisa boa é priquito, oh, ô coisa boa é priquito, oh, ô coisa boa é priquito. Priquito raspado, priquito peludo, priquito pelado. Tu sabe fazer um pandeirinho pra fazer? Amanhã na tua casa eu vou chegar de nove horas, botar teu irmão para fora, meter o pé, as brasas. Chegando na tua casa eu piso tudo de pé, Derramo teu café, subi em cima da cama ainda tomo tua brama e carrego tua mulher. Do... Oh, coisa é oh coisa boa é priquito. oh coisa boa é priqui, oh coisa boa é priqui. Tu já se endividou por causa de priqui, Oxê, Até hoje eu tô. <laughs> eu casei tu valeu. Cara. Até hoje eu tô endividado por causa de priqui. Oh coisa boa é priquito. Ei, eu quero até mandar um alô pra um rapaz lá do no Eu sei que às vezes vai chegar no né? oh, Bel. Ele deve 100 reais. 100 ou 6? 100. Eu, não, mas eu devo mais, que tem um juros de 10%. Eu juro 10% ao mês. Eu peguei 100 reais com o Bel em 2005. Quanto <laughs> dá isso hoje, hein? Tu sabe que o cara do Itaú montou um banco assim, né? O cara pegou 50 com ele até. Eu peguei 100 reais com Bel. É 10% ao mês o juro, em 2005. Rapaz, ah, já jurou um pouquinho, né? Eu vou pagar. Eu fui pagar. Bel, só quero avisar pra você que eu fui em nova linda ano passado. Eu fui para ele pagar, fui lá no seu escritório, você estava dormindo. O ajota tem um escritório. O ajota né? não, cara, isso não pode falar isso, não dá um, ao vivo. Ele é só um rapaz caridoso. É, Isso, é alguém que tá, tá disposto a financiar é. o sonho de outra pessoa. Ele não bate, não. Ele só alérgico. Tá certo. Mas foi pro carro de Piquito? Foi pro carro de Piquito. Eu peguei cem real pra ir pra uma festa. E tu disse, pra... Não, tu disse que era pra quê? Não, tu disse que era Não, eu falei fala que... Fala a verdade, que ninguém pega dinheiro <laughs> e fala a verdade pro agiota. Você, a Giota, não. não. Pessoas que, que, pra... que ajudam. Financia o sonho de outro. Isso! Os sonhos momentâneos. Exatamente. Geralmente, o cara que pega dinheiro assim é porque ele quer uma emergência. Exatamente. Eu falei que era pra comprar um remédio. <laughs> <laughs> pra tu, pra tu? E pra mamãe. Sem <laughs> é sempre pra mãe que paga, Ó, oh, hoje nós vamos tomar uma com caju, ó. Hum. Faz quanto tempo você não, você não... Cara, lá em casa a gente tinha pé de caju e o, caju dava, e o cajueiro dava um caju por ano. Que pé de caju? Da pé <laughs> Só dá um <laughs> caju por eu ano? Sabia, porra. Vai eu porra. Ai, que fudeu. Aí um primeiro roubado. só <laughs> uma pra vocês aí. Você fica falando, ai, vocês interrompem demais quando tem entrevistado, essa conversa é muita merda. Mano, o nome do programa... É, mas gente de boteco, no boteco só tem isso, confusão, carro passando, grito, violão, é, sim, caju. <laughs> gente com tosse, tudo e tudo, isso é, né? Isso é do cigarro. É do cigarro, né, Sérgio? Aqui é assim, meu querido, não tem esse negócio de ai, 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 tá doendo, não. Tome. Isso aí é bom com o que, sério? Um é com cana. Caju é bom com cana. Caju, Cara, tem tempo Tô. que eu não como um caju do caju. Isso aqui é do cajueiro lá de pai. O cajueiro pega aqui na minha mão. Eu já vesti couro, peneira, chapéu, gibão Eu vim montado, eu também já dei queda em gado E hoje vivo apaixonado por mulher do cabelão Ai. Cachaça boa é aqui, se bebe aqui Eu bebo ela pra poder me divertir Eu vim montado, eu também já dei queda em gado E hoje vivo apaixonado por mulher do bucetão Ai. Cachaça e mulher bonita Foi, é e sempre será a minha perdição e... Eu vou pagar o 100 real de bel se tivesse um foguetão pra nós soltar aqui. Chupou o caju. Eu, sou, eu não lambi. Eita, caiu na roupa. Ih, e... já era. E branca? Todo mundo sabe que tem a técnica pra chupar caju. Qual que é a técnica? Técnica pra você chupar caju. É, é isso aqui, Major. Acho chupar o cajuzinho. Peguei na castanha. Aqui, ó. Aí ah, eu vou chupar o caju. É assim, amigão, ó. Ei, tu vai jantar, é? É verdade, você vai é tirar Que programa todinho, porra. Mas é pra não botar nada na camisa. Meu amigo, tu enfiou esses cabelos de buceta que você tem na boca, assim, no no <laughs> meio aqui essa porra. Caralho. Tu lembra da banda Noda de Cachorro? Lembro, de Noda de Cachorro. Noda de Cachorro. Vai me dividi por causa do priquito, viu? E muitas, né? muitas vezes. Tu já pegou dinheiro, já fez. Eu já buscar. peguei dinheiro. Uma vez, esse 100 reais que eu peguei com o Bel, eu vou lhe pagar, viu, Bel? Hoje eu tenho dinheiro, graças a Deus, Deus me permitiu ter o um dinheiro, eu vou lhe pagar. Tenha fé em Deus. Antes, Mas foi aqueles 100 reais que você emprestou que fez eu ser o que eu sou hoje. Eu falei, sério. se não fosse aqueles 100 reais, eu tava lasca. Não, eu, eu comprei um, um ingresso pra ir ver uma, uma festa com a banda Cacau com Mel. Cacau com, Cacau mel. com mel? Cacau Pena com mel. Instant, Cacau. Pena aqui no instante, fã de Isso é, é tropical. É. Não e quer mais. E o vazio vem. E aí, eu namorava a lá do C. Triunfo Você sabe quem é você? Você, você sabe, sabe quem é você? Rapariga! Que filosofia! Aí os caras falam: ah, mas é a magia do boteco. Ó a filosofia do cara. Você sabe quem é você? Você sabe quem é você? <laughs> Kenga! Kenga, vai! Lá do, do, do Citriunfo. Ela sabe que era do C. Triunfo Ela mora lá até hoje. Tu pegou por carro dos 100? Peguei, era, peguei 100 reais. Eu ia ter a festa com a banda Cacau com Aí A comprei dois ingressos. Quando nós a banda, era, era 7 reais os ingressos. Mano, você imagina em 2005 você com 100 reais no bolso. Eu, antes de entrar na festa, eu tomei duas meotas. É, Sabe é o que é Não É o que tu corre ciclone? Não, meota é. a garrafinha de coca cola que os caras de cana e vendem. a meota. É Peraí, então eles não é. Se a garrafa já tá cheia. Porra. Não, porra. Sabe a, o casco da coca? Hum. Eles enchem de cachaça. Uhum. O casco da coca, uhum. eles enchem de cachaça e vendem. Aqui eles chamam meota. Aí vende e foda-se. Mas não tem coca dentro? É o casco, fala da puta. É um caralho mesmo, e vocês comprava? Meu irmão, você fala, vê a meota. É o, o casco da é cheio de cana. O cara, a, a, a Coca que se foda, os caras quebravam nem briga hein, se foda Imagina as brigas. Tomei duas meiotas com ciriguela verde e sal. Eita porra! Apaixonado, eu me apaixonei Você por isso. Você vê que ele esqueceu, quen... né? Esqueceu, foi, porra. O quê? Ah, Diga assim: o cara lembra até do que, que ele tirou o gosto, irmão. Imagina da quenga, vai. Seriguela com sal. Que Entrei na festa. Quando eu entrei na festa, ela tava beijando um amigo meu. Marco de Pedro Banguela. Filho de, Marco de Pedro Banguela. Você sabe que é você, seu filho da poja, ele é careca, graças a Deus. <laughs> por que, que é sempre um amigo que ela pega? Não sei. Marco de Pedro Bangela. Eu pô, acho ela. que é porque o cara sabe que tu vai pegar ela, o cara chega e fala: Oi, Fulana, cadê o Ceará? Ela, pô, ainda não vi ele. Falei, aí, Mas não me chamavam tu... de Ceará lá, lá todo mundo é Ceará. Lá ah, todo mundo é Ceará, né, é verdade, né? Não é, endividei por causa de a quem? Gente se endivida por causa dos prequitos e não. Mas é assim: vamos entender o seguinte. Por um menos. Você se endivida por um prequito que você nunca comeu. Nunca comi. Ela. A Marco de Pedro Manguela comeu. Comeu. Agora eu te falo, não gastou um centavo, eu tenho certeza. Marco? É. Não, vai ver se ele deve para Bel. Ele não deve para Bel. Eu te... devo para Bel até hoje. É. Faz quantos anos dormi? Cinco. Pra cá, vai, Chatu, que fez. 19 a quinta anos. Quinta série? 19, 19 anos. 19 anos. 19. Ah. Você imagina em Xijuri que eu devo pra Bel? tivesse comido, tinha um menino com 19 anos trabalhando fichado Naquela, na é, pedreira. Tinha mesmo, tinha mesmo. Naquela época, o rapariga era 40 contas. Mas dela. naquela época, se tu fosse comer uma dona dessa, o cara não, nem cogitava botar uma camisinha no pirulito. Que camisinha, menino? Porque... eu não tinha dinheiro pra, pra. Como é o nome do negócio da coca? Meiota. A meiota, não tinha dinheiro pra meiota e ia ter pra camisinha. Você comia mulher no mato, rapaz. Já comi muita mulher no mato. Muita não, pouca, porque as mulheres que me davam. <laughs> Viado tinha muita agora. Viado, eu comi bastante no mato ah, agora. agora. O cara limpava a caceta com aquelas folhas de marmeleiro. <laughs> É, pô. Isso é verdade. É limpar, limpar, será? Tu já se endividou por causa de Caramba, já me endividei por causa de Porquito, já me endividei por tanta coisa. É igual eu falo o seguinte: tem uma frase que o pessoal fala assim: que ah, livre dos perigos noturnos. Já parou pra pensar uma punheta bem batida te livra de tanta coisa na rua? Mas eu, nós estávamos conversando, nós de começar o programa, e você falou uma frase que tem que levar pra vida. Toda. Dificuldade de se passa é uma boa história, não é isso? É, porque, tipo assim, tudo que é ruim de passar é bom de contar. É bom de contar. Oh, o Ceará, se o Ceará contar as histórias do. Você vê que ele não conta as histórias que ele comeu, os Ele conta as histórias que ele não comeu, porque é bom de escutar. Porque se. Ah, não, Ceará. Você não conta as suas vitórias. derrota o povo quer ouvir. A derrota é engraçado. As derrotas, todo mundo. Ninguém dá like em, em vitória, Ceará. Não. É só em derrota. Aí eu me lasquei, eu me fudi. Aí o que que acontece? Eu tava num momento e eu aqui sai assim duas coisas. Você só se lembra dos priquitos que você não comeu? É, exatamente. O priquito que você comeu. Você nem se esquece. Cara, vocês, por que que é fácil esquecer um priquito que você comeu? Porque você gozou, você quer que a mulher vá embora, você vai embora. A é até você gozar. Você gozou, você quer sair numa carreira, você, puder, você corre nu. Você não paga para transar, você paga pra ir embora. Né, Exatamente. Cara, eu lembro uma vez que nós estávamos com os planos de ir lá na W3. W3, nego sabe o que é, na W3. W3 é Brasília? W3 é Brasília. Porque você tem duas opções quando você está para maldade. Se você está conectado na internet, está com o seu plano em dia, é só 50.com o site. Hum. Você entrou, não tem nenhuma com Photoshop. Que é pra você saber o que você vai enfrentar ali, tá ligado? Como é que é o nome do site? Só50.com. Você podia patrocinar nós, né? Só50.com. Só não é que nem um McDonald's, que você vai no McDonald's, da foto é diferente do que você come. Lá não, lá é cru. Você vai pagar, você vai comer o que você. Mas paga. ela beija na boca, mesmo de lindo. Não, porque lá no Sobe desce, não beija na boca, não deixa você puxar o cabelo. Você não pode pegar numa teta. Ela já vai explicando. no sobe e desce. É 50 reais. Não, elevador ela já diz. Não, no elevador não, que você tá subindo. O sobe lá em Goiânia tem o Sobe e E em BH tem. O esquema do Sobe é o seguinte: você tem que subir de elevador e descer a pé. São quatro andares o que eu fui. Se você subir de escada, você não chega no segundo andar. Que ela fica, bora ali, bora ali, bora ali, bora ali, bora ali. Você tem que falar, já fui, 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 já fui! E elas querem botar você pra gostar. Pra dentro, não, sim. Uma vez eu passei no Sobedest, tinha uma nega com tá a porta aberta, lavando a buceta com a mangueira. E pra mano. chamando. E falando, vem cá, vem. Ei. Cinquentinha, vem. Desliga essa água ali pra mim. <laughs> e você passando com as unhas só aqui, ó. Eita, eu não sei se eu vou, eu não sei se essa água é limpa. <laughs> e aí você entra no sobredeco, essa moça fala, ó, bota a ela, ela fala pra assim, você, bota a camisinha no pau, não pode puxar cabelo, não pode beijar na teta, não pode chupar na língua, e é duas posições. Tudo isso em 30 minutos? Caralho, tem isso? Tem, né? só é duas posições. Ou de quarto, ou de, é um, de frente. É... é um samba enredo, tem duas posições. Exatamente. Eu Caralho. Não, lá, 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 lá em Brasília tem muito isso. Ou você adere... Ao site, na tecnologia. Ou você vai até o local. Só que o meu erro era jantar antes. De, de ir pro local? Então ninguém vai comer ninguém depois de jantar, certo? Não sério. vai mesmo. Né? Tu comeu uma pratada. comer aquela... Qual é que tu mais gosta de comer? Rabada. Rabada. Tu rabada vai... com baião. Tu vai... Meu irmão, tu bota rabada com baião. Aquele cuscuzinho que vocês têm aqui, que é bom com sua por Uma pimentinha de cheiro. Aquela pimentinha vermelha que eu gosto. Como é aquela? Pimentinha de bico. Bico. Quem que vai... Mano, eu vou comer esse cuscuz e já, já eu vou... Pra... Ninguém taca maldade depois de comer um cuscuz, mano. Não, exatamente. não tem como, entendeu? Então, tipo assim, você já ia pra coisa... Mas, assim, eu vou... Pra você entender, é, é inédito. Parem as máquinas. A história que eu vou contar de endividamento, Charles, o Ceará não sabe, mas ele participou muito dessa história. Ele tá fazendo conta em meu nome. Não. Eu quero falar pra quem assiste <laughs> esse programa no Instagram, não emprestar dinheiro pra ele. Eu não sou avalista dele. É, <laughs> Eu não vou pagar. Pague as dívidas. O boleto tá no nome dele, ele tem que pagar. Eu não é. Tem tá que pagar. Fuder. Não, o que que acontece? Eu tava... Todo mundo é que sabe que eu rodava nos aplicativos. De Uber e 99. E, tudo, e drive. aquela porra daquele adesivo da Herbalife que é nojo daquela eu adesivo. Eu leva 25 reais por mês pra divulgar <laughs> os caras. Eu cansei, Sim. falei. Eu falei isso pro Délio. O Délio não acreditou. Era 25 filho. Todo dia 13 o cara me mandava 25 conto. Mano, tá rodando por onde? Aí ele mandava 25. Aí eu dizia, tô em fulano. Aí ele mandava... Cada porra do adesivo da Ebalac. Era. Aí eu tava muito quebrado. Era um gol que fedia, amor. É, fedia. Fedia. o último passageiro e jogava pro próximo. Era muito ruim as coisas. É, uma vez um cachorro cagou no meu carro. <laughs> dentro da mochila da mulher. Ela deixou a mochila com a merda do cachorro dentro do meu carro. Ah, bugia, só tinha merda? <laughs> só tinha merda dentro do cachorro. E o cachorro cagou só umas bolinhas. Eu digo que era um burrego essa besta fera. Era como é o nome dele, o isso aqui? Michael Douglas. Michael Douglas. O que, que acontece? Eu tava nessa época, eu tava muito ferrado. Aí eu tava em casa, mais mãe, assim, de boa. Eu lembro até hoje, era uma quarta-feira, ou era sete e pouco para oito horas. Da noite assim. ou da manhã? Cara, deixa eu tentar me lembrar os horários, mas era mais ou menos uma hora assim. Mas é de noite ou de dia? Você acalma. O que que acontece? Eu recebo a mensagem. Deixa ele não eu... sabe se dizer se era de noite era de dia? Porque tudo ficou preto na hora do ocasião, do, do fato. O que que acontece? Eu recebo a mensagem de Emerson Ceará. Eu todo endividado, quebrado. O Ceará manda para mim assim: Mosca, manda teu pix aí. Ligeiro. Eu falei: Olha Deus, Agino, tocou o coração do Ceará, onde é que ele estava. Ele vai mandar um cacau para mim. Aí Ceará vai eu falo: Manda agora. Aí eu mandei o pix. Ceará manda. 150 reais. Pim! Eu digo, gente. Aí tu manda assim para mim. <laughs> Tô com palpite aqui. Ah, filha da puta. Meu dinheiro, mano. Aí ele manda assim: Tô com palpite aqui. Aí eu falei: Fala. E tu faz aposta? Eu digo: Faço, sim, senhor. Eu acho que o Grêmio ganha do Flamengo e sai mais de quatro gols na partida. Eu digo, Ceará, tu tá acompanhando o Brasileirão? Ele disse, não tô, não, senhor. Aí eu disse, o Grêmio não ganha, tem nove rodadas e é contra o Flamengo, Ceará. Nossa, eu não acredito. <laughs> acredito em quê? Deixa eu contar a minha história. Nossa, cara, eu não acredito nessa caralha, velho. Vai, se não fala um toque em mim! Porque você mentiu pra mim, eu tô saindo merda agora. Deixa eu falar a minha história. Você tem a sua, o seu action depois. É. Tava em casa, velho. Aí ele fala assim: Ó. Como vai... é que vai tocar em meu coração? Eu depositar o dinheiro pra você sem eu saber se você tava passando alguma coisa. Se você... Se toda a vida aqui, a, a gente... A mim, todos meus amigos que tá passando por alguma necessidade, alguma coisa, eles falam, será? Não sei o quê. E eu nunca... Eu pedi umas não. pernas mecânicas pra um tio meu, que tem, não tem as pernas. O homem de ferro não anda e voa. Eu só queria que o meu tio voltasse a andar. Ele nunca mandou o dinheiro. O que é que acontece? Tem um serralheiro lá em casa que faz certinho, será? O modo dele. Aí o Serra manda assim, ó. E vai o Grêmio e mais de quatro gols na partida. Eu falei, mano... O Grêmio não ganha, tem nove rodadas, será? É contra o Flamengo. Tava doido para pegar o Botafogo. Mas mais assim era: Botafogo, Palmeiras, Botafogo e o Flamengo atrás mordendo. Eu digo: Ceará, o Flamengo não tem. O Flamengo é desaforado, isso Flamenguista come gente ruim, será? Aí Ceará falou: meu amigo, bote, eu digo: é pra ganhar quanto? Aí eu disse assim, dá mil reais aqui na cotação do site. É porque não tem um site de aposta. Minha mãe, então não tem site de aposta não que nenhum, ninguém eu nunca me patrocinou. Exatamente. Site de aposta. E eu, quando eu apostava, eu pedi pro moço que apostava pra mim pra não baixar o site que eu não tenho controle. É, exatamente. Aí estamos caçando um... Aí o que acontece? Eu peguei e falei assim, beleza, o cara vai jogar 150 fora. Eu rodava o dia todinho, eu não fazia sem livre. Na tela eu fazia, mas sem livre eu não fazia. Aí eu falei, mano, Vou apostar. Minha mãe falou, Felipe. Eu digo, oi, mãe. Ela disse, o gás acabou. Eu digo, ó, oh, Jesus intervindo de novo. Aí eu disse, mãe, quanto que é esse bujão? Ela lá na rua de casa, ela falou, 120. ela falou, pode pedir? Eu digo, não, peça não. Peça duas cocas de dois litros também. Porque o cabo já traz o gás e duas cocas. E um cachorro quente lá do dog. Do sapatão. Da, do sapatão. Aí ela foi e trouxe. Eu fiz o eu, eu digo eu, eu, O cara perguntou pra mim: é crédito ou débito? Eu digo: é débito. <laughs> eu com dinheiro, Ceará. Eu com dinheiro, eu cuspo em qualquer lugar, viu, Ceará? O dia que você me vê cuspindo em qualquer lugar, eu. Você eu... Pra mim. calma. Vamos aqui, Vamos aqui, Aí o que, que acontece? Eu peguei e falei assim: beleza, vou. Tô em casa, de boa. Fui pra casa do um brother meu assistir o jogo. Cheguei lá e eu. E que... o gás! O gás chegou, mas menino, minha mãe, já, minha mãe fez a panelada pra nós comer. Cuscuzão top, nós jantando. E eu digo, o Ceará, Deus lhe abençoe, meu filho. Saber, Deus, eu não sabia dessa história, não. A mas história ele ajudou. É ele ajudou. A história com você é que o seu, outro. É, ajudou. Né? Escuta, deixa eu contar. Escuta. Hum. Vamos, morrendo de Aí eu peguei e falei assim: aí beleza, eu vou assistir o jogo, 35 minutos do jogo, 1 a 0 Flamengo. Eu digo. Toca no pai que eu resolvo. Acabou o primeiro tempo, e nós bebendo e não sei o quê. Eu ainda tinha 12 reais ainda. Aí eu falei pros caras: pode pedir. Ele falou para mim que ele tinha apostado. Você acabou de Aí. Essa história que você nunca queria ter me contado, né? Ele nunca quis me contar essa história. Pessoal, mesmo porque saber que ia dar uma briga grande. O sofrimento é grande. Você não tá ligado, onde é que isso aqui vai parar, será? Se acalme. Com beleza. Quando eu tô lá, acabou o primeiro tempo, a gente jantou, beleza? Tá lá tomando um. Eu olhei, se não me engano, 65, 70 minutos com um o zero Flamengo, eu falei, eu vou para casa. Irmãozinho, muito obrigado. Vou para casa, que eu tenho gás em casa. Tem uma coca ainda, tá na geladeira. Eu gosto de botar ela no congelador, porque ela chega ela, sai igual canela de pedreiro, cinzinha, charlotte Comer com o resto da comida que minha mãe tinha feito. Quando eu entro em casa, Charles, minha mãe não liga a televisão para nada. A primeira resta que eu vi foi um Campo Verde na Grobo. Quando eu olhei, estava 3x1 pro Grêmio. Em 15 minutos o Grêmio virou o jogo para cima do Flamengo. Minha mãe disse: Eita, bem facinho o gol! Eu digo de quem? Ela disse: do Grêmio. O Flamengo mete o, o 3 a 2 Se eu não me engano, eu posso estar falando bobagem, mas eu acho que o Grêmio ainda mete um acaba 4x2 nesse jogo. Eu não acreditava nisso. Minha mãe falando: Felipe, vem jantar. E eu não via nada, tudo preto de lado assim, porque dava mil conto. Então, senhoras e senhores, só para vocês entenderem, eu inventei um novo jeito de me endividar. Eu peguei meu telefone tremendo, o Ceará tava em Ribeirão Preto, eu acho, eu vi nos stories. Eu mandei, e ele, porra, deu green, eu digo, é isso aí, meu parceiro, tamo junto. <laughs> e ele falou assim, eu falei, eu lembro de me digitar essa mensagem. Eu falei, Ceará, tu quer que eu te mando o dinheiro agora? <laughs> aí tu falou assim, meu amigo, não, deixa aí que nós vamos apostando. A partir dali, Ceará, eu comecei a trabalhar para você sem você saber. Eu acordei no outro dia, às seis e meia da manhã. Eu comecei a rodar de Uber. Eu rodava, rodava. O Ceará mandava mensagem para mim: Ô, oh, tem Vasco e Fluminense hoje. Eu dizia, bota quanto. <laughs> Bota 200 na vitória do Vasco, eu digo, Vasco não ganha, tem 12 <laughs> jogos, meu Deus, menino, eu rodava o dia todo e botava, perdia. eu digo, o oh, Ceará mais ainda tem mais 800, eu digo, tem, tem sim, <laughs> velho, o Ceará, só que o que que aconteceu, velho, eu quero abrir um parênteses, o Ceará me deu, Charles, 7 palpites, não, vou mentir, tô mentindo, acho que eram 9 palpites. Eu tenho isso até hoje na minha, na minha casa de apostas. O Ceará só errou um, velho. O Ceará acertou 2 a 1 um, Equador contra a Seleção Brasileira. Tu lembra? que o, Aquele cara que a família do cara tem... O pai do cara tem sido sequestrado, ele mete dois gols. O Ceará acertou. Velho, eu comecei a dirigir, eu rodava, eu pedia dinheiro emprestado. O Ceará bota... Ah, sei lá, mano. Bota aí. Chapecoense 3x1 um no... no, no... No Bahia, eu, bota. Placar exato, ele, placa exato. E eu rodava, fazia o dinheiro. Será? Foi nessa época que eu entendo jogador de futebol. Como é cansativo o, o calendário do, do futebol brasileiro. Porque o tanto que eu trabalhei, viado, pra poder pagar, eu lembro que tava enquanto, que eu tava devendo, 2.800 reais. Eu só vou contar lapis. uma história aqui pra vocês. Que teve um dia que eu falei, ah, mosca, manda o dinheiro. Não, eu, eu não tinha ali. E aí eu falei, não, tipo assim, eu não sabia que ele tava nessa perro, Eu falei, me manda esse dinheiro, me manda o dinheiro aí. Acho, acho que na banca eu tinha. Acho que, era, ah, acho que na época tinha uns quase 800 reais. Aí. É, 800 reais. A mosca me manda 200. Aí eu falei, mas não tinha 800, moço, só mandou 200. Ele falou: não, é que eu fiz um lanche. <laughs> eu lanchei, outro. eu não tinha o que dizer, velho. Eu não tinha o que dizer mais. Mas você lanchou 600 reais? Velho, eu passei dois meses trabalhando pra pagar o Ceará, uma coisa que ele não fazia ideia. E isso foi uma bola de neve, porque começou com 150, velho. Velho, eu trabalhava, eu lembro de estar em Águas Claras domingo. A Águas claras é longe pra caralho. 11 horas da noite de um domingo, assim, ó. E o Ceará, eita, tem Brasileirão amanhã, segunda, tem jogo. Eu disse, meu Deus! E minha mãe dizia, Felipe, eu digo, Dois meses depois, eu digo, o que é que foi, mano? o gás acabou de <risos> <risos> Ei, Ei, isso não valeu hoje? Não, isso foi esse ano, tá? Cara, foi, foi um absurdo e Ei, Vou assim... falar uma coisa pra você. Mas os 150 livrou você. Cara pra caralho. Então valeu. Eu não sabia dessa história até hoje. Cara, eu me fudi muito. Mas se fez o bem pra você. Tu é doido. Eu fiquei sabendo agora. Depois de estar bem, eu fiquei sabendo agora. Mas gente... se ele me fala que ele precisava do garro <laughs> e da coquinha. Como. O dinheiro tinha lá, tava na conta dele. <laughs> Minha mãe mesmo dizia, ah, meu filho, é assim mesmo as coisas. mas E se ela acertou de novo? Eu digo, acertou de novo, mãe. Mas amanhã é bom que amanhã você não precisa sair cedo, eu digo, eu vou sair cinco horas. Mãe. <laughs> ela, porque eu digo que de noite tem fluminense E poço e preto. <laughs> e ela luz. <diz, risos> <laughs> e o ela apostar sem saber de nada, é, pô. Aí o que, que eu fiz? E o Ceará pegou e falou assim, não, mano, tá, o que ele tá fazendo? <laughs> a gente descontou em que esse dinheiro? Eu não me lembro, nas corridas que você fez pra mim em Brasília. Aí eu peguei... Eu o... nunca descontei nada de você. Não, aí o Ceará pegou e falou assim, não, eu vou rodar, vou Brasília, Goiânia, fazer uma turzinha. Tá com quanto meu aí? Eu falei, tá em dois e pouco. Ele falou, então desconta esses dois e pouco, bota de gasolina e tu me leva nas turnê aí. Tá de... Tá de... <laughs> Tu gasta 500 e pouco de gasolina, o resto é teu. Eu digo, é, o resto é meu. <laughs> Aí até meu irmão pegava e falava pra mim. E eu, eu, assim em casa, eu falava: será ser acertou de novo, Paulo. Mano, tu lembra de um jogo? Foi Vasco e Corinthians. O Corinthians e Vasco, os caras estão tá aqui, sabe? Qual a chance de um Vasco. Corinthians e mais de quatro gols na partida? Eu falei: meu irmão. Entenda o seguinte, o Corinthians não metia três gols numa partida só e ganhando, eu juro a você, acabou o primeiro tempo, tava 2x2. Dois dois. Eu lembro, Gabriel Moscardo, ele mete um gol, o um cara tinha subido da base, ele mete um gol de fora da área. O Corinthians ganha esse jogo de 3x2 ou 4x0. E dia. eu em casa comemorando. E eu falei, eu não tô acreditando como... E os caras gritando, pô, eu sou corintiano. E os caras, boa, mosca! o Corinthians ganhou. Eu digo, eu não tô acreditando nisso não, meu Deus. Bebe ontem. Eu disse, não, calma Eu saio quatro e meia, <laughs> O quê? Cada, de... Cada certo do Ceará, eu... eu começava uma hora mais cedo a trabalhar. Mas eu rodei. Rodei. Graças a Deus, eu quitei a dívida. Mas eu vou falar um negócio pra tu. Você não quitou, não. Agora que eu tô sabendo... Mano, mas. Eu vou exemplo. tirar dinheiro desse vídeo, seu que você vai ganhar. Eu vou tirar <laughs> não, o dinheiro Pedro, desse vídeo, seu fora. O que que acontece? Alguém pega a conta do mosca aí. Por favor, se eu tivesse feito todas as apostas que o Ceará pediu em termos de acerto, eu acho que tava para mais de uns 8 mil reais. Eu acho. Meu irmão, o cara não errava um. Ele entra entregando o, o, o entrega no celular pro produtor. Ceará, senhor receba um no palco, mano. Dá 3 a 1 pro Bahia. E mandava, acertava. Foi uma época boa. Pena que eu não ganhei nada. Ganhou sim. Se inscreve no canal que eu vou ter uma conversa com o Mosca agora. <laughs> Deixa teu Instagram pra ver se você vai escapar esse final Gente, alguém que puder me ajudar, meu Instagram é Felipe Mosca, M-O-S-K. -S vai lá, me chama no direct, Mosca, me compadece com sua história. Aqui, ó. Pega um bujão de tem gás. Oito, ele <laughs> tem oito mil em dívida. O meu Instagram é Ciara Emerson. Deixa o like, se inscreve no canal. Queria mandar toda vez que a gente faz. Eu não faz... sei se eu fico puto com você, eu, eu compadecido, mano. Eu Cara, gosto eu muito tava da sua, muito sua mãe. necessidade, velho. Eu gosto muito da sua mãe. É muito necessidade. O que, que acontece? Era o um momento das vacas magras. Mas o que que acontece aqui? A gente, todo episódio, a gente sempre fala de história. Eu queria mandar um abraço para todo motorista de aplicativo, porque foi onde eu, muito, eu aprendi muita coisa. Eu queria mandar todo um abraço para todos os mototáxi. Mototaxi também, que, né, velho? Assiste nós. É isso aí, cara. Mandar um abraço pra todo mundo que sofre demais e eu sei o tanto que vocês ralam. Então, gente, se você rodar nos aplicativos. Um abraço pra quem vende Agudão Doce. Cuida... Cuidado, exatamente. Sim. Quem vende Agudão Doce se ferra. Mas vocês, cuidado quando vocês vão entrar em dívida, porque eu entrei numa que mim, eu olhava assim. Chega. Pode desligar essa porra. Aí. <laughs> O pior que a verdade é verdade tudo, Thiago, Eu queria estar. Eu não muito... sabia até hoje. É, mano, eu tava passando uma, uma fome ele do contou cão. Essa história. Mas eu não sabia que ele eu tava passando f... O quê? Eu nunca deixei. Eu... A mão já falou pra mim que ele tava fazendo alguma coisa. O que, que, que eu vou falar pra você? Eu cara. sou seu amigo, cara. Ele ah, falando... é Eu sou amigo do cara, velho. Eu... Ele ia contar pra você uma oportunidade. Aí eu lembrei da magia do boteco, e eu falei, vou Você Conta pra ele, cabeça. Pô, oh, não sabia que ele tava precisando. <laughs> Mano, mas era muito engraçado, Otário. Eu mandava mandar mensagem pro Tejada? Eu não acredito que ele acertou. Mano, falei, qual é o palpite do Ceará hoje? Eu falava. Mano, ele colocou, tipo assim: mais de sete gols e, e não, dá Não, Sete tipo, nunca foi. Não, tipo uma parada assim, era absurdo. Eu tenho os prints todos. Mais é. de, de, de cinco gols e dá. É. dá não sei o quê. Meu irmão, ele acertava, pô. Era absurdo, pô. Aí eu acho que a displicência do Ceará em acertar era o que acertava. Não, mas é que a vez, tipo assim, ó, eu tenho um, um insight, tá ligado? Tipo, eu do eu, eu, eu tenho um sonho cabuloso, tá ligado? Não, exatamente. Tu falou que tinha sonhado aí. nesse. Nesse tu falou, mano, eu tinha sonhado, eu sonhei. Eu sonhei e joguei. Caralho, que maluquice, velho. Foi muito engraçado. Mano, aí eu te falo, tudo que é difícil de passar é fácil de contar, é bom de contar. Porque, tipo, eu, eu já vi isso de um comediante muito grande, que ele fala assim, que depois que ele ficou muito famoso, nível mundial, ele parou de... não tinha mais graça a vida dele. Quando você só começa a receber sim... Mano, se tivesse um carro para me buscar aqui na porta, um, ca... um cara para me receber na porta da minha casa, um cara para fazer minha comida, para fazer minha marmita, alguém para limpar minha casa... Eu sei o que, que eu vou tomar café. Mano, na vida não tem graça assim, não, claro que sabe? Tem. É a melhor vida que tem. Né? Não, é claro, mas beleza, tem graça. Conta uma história boa aqui. Não, mas é que eu, eu vivo, na minha vida de comédia, eu vivo o que a minha é. plateia vai ver. Exatamente. Exatamente. Eu vou no espetinho, eu, eu, eu me fodo na estrada, eu ando muito de carro. Mas é por tu ter o teu material. Não, né? Mas eu, eu vivo, eu, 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 não, eu não. Como é que eu posso falar pra você? Eu não. Eu não sou deslumbrado. Não, você claro. Você sabe muito bem disso. Porque eu vivo na quinçaça. O Céu, como é que eu a falei aquela comum, vez? Eu vivo, tu eu vivo tu vivo na vive rodeado pela a carniça. A carniça, a, a carniça. carniça. É é exatamente. Como é um peixe agora? Bora, vamos lá. Caralho.